Amigos e amigas, aqui temos uma parte dos tapetes de Corpus Christi, aqui na Praça Frei José, Praça da Catedral, olha aí, uma parte dos tapetes. A outra parte está na Avenida Getúlio Vargas. E aqui temos um pequeno trecho, foi feito com muito esmero, com muita dedicação, pelos católicos, né? Pelos fiéis. Olha que beleza, né? Jesus Cristo. Olha, isso aí tem pó de serra, serragem, né? Chamam carvão, tem cal, né? Olha só que beleza, Jesus Cristo, Sagrado Coração de Jesus. Muito bem feito, parabéns a toda a equipe pelo esmero, pela dedicação, né? Aí, realmente algo que a gente tem que enaltecer. Para você do blog repórter Paulo Maciel, .blogspot.com, facebook.com/Paulo Maciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. 5 horas e 20 minutos. Eu fiz o meu trabalho de vigilância nos tapetes das 4 às 5 horas, né? E agora estamos aqui, né? Regressando para casa, retornando após esse período de vigilância. Olha que bonita a frente da catedral, preparada para a festa do Sagrado Coração de Jesus. E hoje também, nesta quinta-feira, dia 20, a festa de Corpus Christi. Shalom, a paz de Cristo!